Joaquim de Carvalho, sou o coreógrafo e sou o responsável pelo guarda-roupa. Fica só assim? Ok. E aqui está a linha. As bandeirinhas sobem. Portanto, este é um dos maiores guarda-roupas que foram feitos aqui nesta casa. São à volta de 200 e qualquer coisa figurinos. Mas está tudo pronto. Estamos prontos para estrear. Coreografias. Talvez a abertura, porque estou dentro do meu campo e para mim foi fácil, deu-me muito gozo. Desafios, a abertura do segundo ato.